Você tá comendo esses dedinhos aí? Gostosa, gostosa. Bom dia, bom dia, bom dia. Aqui a gente acorda assim, de bom humor. De bom humor, né? Ai, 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 puxando o cabelo da mamãe. Todo dia damos bom dia assim lá no Instagram. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Nha. Gente, eu não aguento essa menina, eu não aguento não. Ah, dá vontade de morder. Ah, dá vontade de morder você. Muito fofa. Agora já são 10h40 da manhã. Já mamou, já tocou a falda. Já mamou de novo. Tá babando. Nossa. Dormiu a noite toda. Gente, ela tá muito boazinha de madrugada. Não tenho o que reclamar dela. Ela dorme tarde, porque se ela dormir cedo, ela acorda de madrugada. Mas eu coloco ela pra dormir umas 7, 8 horas. Aí ela acorda, fica elétrica até umas 11h30 da noite. Da 11h30 da noite a gente deita e ela... Eu faço ela dormir na cama comigo e coloco ela no Moisés. Essa noite eu dormi antes dela. Então eu acordei só de manhã com ela aqui comigo, né? Mas normalmente eu faço ela dormir na cama, aí passo ela pro Moisés e ela só acorda às 7h30 da manhã, né? Essa manhã você acordou às 8h30. 8h30. Olha isso, você dormiu 8 horas, 9 horas. Você dormiu 9 horas direto, de 11h30 às 8h30. Que maravilha! Que maravilha, ela tá rindo. Fala, o cheiro de minhoca é igual a minha mãe. Igual a minha mãe. Minha mãe falou que eu também dormia eternamente. Eu dormia muito. Eu sou igual. Que pezinho muito gostoso, né? Bonequinha. Ai, meu cabelo. Hoje você ficou aqui em casa até um pouquinho mais tarde. Por quê? Por quê? Meu carro acabou a bateria. Acabou a bateria na segunda-feira, que eu tinha que fazer compra para uma cliente. E a mesma cliente que fez aquela compra, lembra que eu mostrei pra vocês da Michael Kors e da Tommy? Mas menina, larga o meu cabelo. Aí eu ia fazer outra compra pra ela essa semana. Comprar pra ela essa semana, na segunda-feira. Meu carro não ligou. Aí vieram aqui lá do AAA, né? Carregar a bateria. Aí o carro funcionou ontem. De manhã o carro funcionou, chegou de tarde, na hora de eu ir fazer a compra pra ela, o carro não funcionou de novo. Aí, hoje de manhã eles vieram aqui e trocaram a bateria. Eu paguei $140, 143 eu acho, pela bateria nova. E eles não cobram pra vir aqui trocar, né? Eles só cobram o mesmo valor da bateria. Porque o AAA é tipo uma... paga uma mensalidade. E aí se você precisar rebocar o carro, se você precisar carregar a bateria, se você trancar a chave dentro do carro igual eu fiz semana passada? Retrasada, sei lá. Eu tranquei a chave dentro do carro. Aí eles vão, abrem o carro pra poder pegar a chave. Então é um serviço muito bom, sabe? E eu não sei quanto é ao certo, mas eu acho que é tipo uns $20 por mês que você paga. Tipo um seguro, né? Pra você, caso você precise nessas horas de emergência. E enfim, se sua gasolina acabar no meio da rua, qualquer coisa assim do tipo, que você tiver uma emergência com o carro
eles te atendem 24 horas por dia. Só ligar e eles vêm. Né? Só que eu não tô no... Na verdade, quem tem isso é minha sogra. E minha sogra colocou os 3 filhos. Mas o meu nome não tá na apólice. Então, pra eles me socorrerem, o Steve tem que estar junto. Ai, não tem problema o carro não ser dele. Desde que ele esteja no lugar, sabe? Eles atendem. Agora vamos levantar? Vamos, que a gente tem muita coisa pra fazer. A gente tem. Eu tenho que gravar vídeo, editar, postar. Né? Eu vou gravar um vídeo hoje dos produtos que salvaram minha vida nesses 2 primeiros meses. Os produtos do enxoval, né? E eu já tenho que postar hoje. Então esse vídeo que eu tô gravando aqui agora vai amanhã. E o vídeo que eu vou gravar daqui a pouco vai hoje. Né? Vamos lá. Boneca. Branquela. Você é muito banquela. Muito banquela. Você é muito banquela. Você é banquela igual seu pai? Muitas horas depois. Tava tão correria hoje, gente, que eu não consegui gravar mais o vlog. Mas agora eu tô saindo de casa, tô indo no shopping fazer compra pra cliente. Eu já consegui gravar. Por isso que eu tô maquiada assim, ó. Quando eu gravo vídeo sentadinha assim, sabe? Sem ser vlog, eu costumo me arrumar. E aí eu já gravei o vídeo, já editei, já liberei pro canal. Agora eu tô indo lá pro shopping. Esse shopping é um outlet. Eu já levei vocês lá da outra vez que eu fui fazer compras pra ela na Michael Kors e na Tommy. E hoje a gente vai na Nike e na... Não lembro qual é a outra loja. Tem que olhar aqui. Mas eu vou primeiro na Nike. Olha como fica linda as montanhas. Tudo branquinho. Nossa, gente, eu amo tanto esse lugar. Deve estar fazendo agora uns 2 graus. 1 grau no máximo. Tá friozinho. A Bela adormecida. Tô aqui procurando um tênis. A música na maior altura. E ela como se nada estivesse acontecendo. Vim deixar no carro, ó. 3 tênis. Cadê a notinha? A gente teve bastante desconto, ó. Teve $30 de desconto, R$16,50. Depois teve mais 15, deu um total de R$169. São 5:30 e já tá completamente escuro lá fora. Completamente. A árvore de Natal tá ali linda, gente. Aquele pinheiro é de verdade. Ele é muito grande. Acabei de ir na Carter's agora. Fui na Gap, depois fui na Carter's. Tá tão lindo esse shopping. Não é igual no Brasil, que é todo decorado, né? Mas achei tão bonitinha a decoração. E você tá acordada? Você tá acordada? Você tá vendo tudo aí fora? Tá frio, né? Frio, vamos pro carro esquentar. Ó, daqui dá pra ver de perto a decoração. Eu amo quando eles fazem isso nas árvores, que eles vão passando as luzinhas em cada galinho, sabe? Fica tão lindinho. Ele tem umas renas. Elas mexem. Que susto. Ó, que bonitinhas. Vocês estão vendo ela mexendo? Juro que ela mexe. Olha lá, mexeu. Eita. Ó, o resultado das compras de hoje. E tem uma sacola que eu já coloquei lá no quarto. Tem uma ali da Carter's que eu tive que passar na Carter's depois. E eu passei no Walmart também pra buscar isso aqui. A gente tem que montar. Okay. Aquilo. What? Aquilo. What is it? É um negócio pro banheiro. Tem alguém que tá muito risonha hoje. Cadê? Faz ela rir, amor. Eu, né? Branquelo. Branquelo número 1. Branquelo número 2. Ah. Não vai mais rir. Ela tava rindo tanto. Ela tava rindo tanto. Não quer mais. Beijinho.
Não quer mais. Peguinho. Cadê o sorriso? Cadê o sorriso? Apareceu. Apareceu. Gostosa. Ai. Que delícia. Sorriso já mudou. Tipo, ela não sorria mais assim. Não sorria assim. Muito gostosa. E eu já estou aqui fazendo comida. Eu larguei o trem no fogo. Eita. Eita. Levemente queimado. Esquisito esse negócio aqui de castanha. Eca. Eca. Sai você daí. Eu vou fazer um hambúrguer. Faz um tempão que eu tô querendo fazer esse hambúrguer, mas eu nunca lembrava de descongelar. Aí hoje eu lembrei. Tô colocando uns cogumelos pra mim, que o Steve não come. Aí vou colocar mussarela e ovos. Olha a bagunça que eu já fiz nisso daqui. Eu vou colocar ovos, tem umas batatas aqui, que não é pra hoje. Mas acho que vai ficar gostoso, eu só não tenho pão de hambúrguer. Eu fui no Walmart e esqueci de comprar. Então eu vou colocar um pão de forma, é o jeito. Olha essa maravilha. O meu parece que ainda tá maior. Mas os dois são... Ai, que o meu tem milho, o dele não tem milho. Eu taquei milho no meu. Não tá focando. Olha, queijo, milho, ovo, hambúrguer. E aí, aprovado? Uhum. Pelo menos visualmente? Sim. Tinha um milho, ele arrancou o milho. Vê se tem condições. Quem que não gosta de milho? Eu não gosto. Você não é normal. É uma pessoa. Tem alguém lá. Uma pessoa que toma tem alguém leite. No mundo que concorda comigo. Uma pessoa que toma leite jantando realmente não é normal, né? Que toma chocolate quente com os água. Não vão concordar comigo, mas os americanos sim. O americano não sabe de nada. Ah, e o meu também tem mushrooms, tem cogumelo. O dele também não tem. Então vamos comer. Você também vai comer? Não. Não. Você tá com a mesma roupa até agora, né? Sua mãe nem tocou sua roupa. Nem tocou sua roupa. Tô aqui tentando montar esse negócio, mas não veio instrução. Não veio. Simplesmente não tem. Eu não sei montar. Como é que eu vou saber montar isso? Tanto de peça diferente. Tem uns números, mas de que adianta se não tem a instrução passo a passo? One eternity later. Pronto, tá montado. Steve terminou de montar enquanto eu dava mamar pra Melanie. Agora esse aqui vai sair daqui. Eu não vi a hora de tirar isso porque ficou muito bagunçado, tá vendo? Tipo, muito feio. Aí vai ficar bonitinho, branquinho, fechadinho, com porta. Agora tem que tirar tudo daqui, tirar esse negócio pra poder colocar o outro. Que dá pra pendurar uma toalhinha e
consegui tirar as coisas ali de cima da pia. Tava tudo bagunçado. E aí eu coloquei aqui dentro. Então aqui embaixo tem coisa pra corpo, desodorante, sabonete de rosto. Ali em cima eu vou colocar maquiagem. É que minha maquiagem tá no outro banheiro e eu não fui pegar. Mas ali tem cílios. Isso aqui tudo é batom. Aí tem um rímel aqui, um delineador. E ali tem uns pós soltos. Isso aqui é prendedor de cabelo que tem aqui dentro. E esse negocinho pra fazer um coque. Um primer. E o resto da maquiagem tá lá no outro banheiro. Depois eu pego. Tem alguém me chamando ali no quarto. Não sei se vocês estão escutando. Nossa, gente, olha o que tá acontecendo aqui. Quem é? Sou eu. Gostosa. Daddy vai terminar o vídeo de hoje. Terminado. Não é assim que termina o vídeo. Tchau. Pra like and subscribe. É o que todo mundo fala. Mas fala em português. Não sei. Deixe seu like e se inscreva no canal. E obrigada por assistir. Obrigado por assistir. Tchau. Tchau. Tchau, boneca. Tchau.